Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, eu peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, que eu aposto que tu não vai se arrepender, beleza? Dado o recadinho, mano, a gente tá chegando aos 19 mil inscritos, mano, então bota aí hashtag vem19k e, mano, bora ajudar o canal, compartilha, mostra pra Felícia, a Felícia ajuda também, é nóis, aqui a gente se ajuda, a gente faz uma malemolência do moleque doido. Enfim, gente, mas dá esse voto de confiança, confiança são mais de 1.200 vídeos, então bora maratonar, comentar em todos os vídeos, já me ajuda demais também. E era isso. Então, hoje a gente tá com o rap dos espadachins, Mikasa e Zoro, lenda rara, Felicia Rock, Fete, Takeru, mano, e o 808 Under. Os caras são brabo, mano, os caras são brabo. Inclusive, o último do Takeru, né? Ah, mano, tá sensacional. Também foi com a Felícia, mano. Olha, os caras tão brabo demais, mano. Enfim, dar um recadinho. Eu sei que vocês já deixaram o like aí, já comentaram também. Eu sei que vocês gostam da Felícia e dos dois aqui, ó. Os dois são um casal tão fofo. Enfim, gente. Então, bora pra tela de react. E bora lá, mano. Tirar uma música, né, mano? Porque senão atrapalha um pouco. Então, só vem comigo. Hey Rockers, agora vocês também podem me escutar no Spotify e em todas as plataformas digitais. Deixa muito like, família, é nóis! Yo, Dime, mano! Uau! Felícia! Eu não posso abaixar minha guarda. Nesse mundo impiedoso e tão cruel, amo, aceitei essa farda. Em proteger você é meu papel. A morte é normal aqui. Tantos companheiros eu já vi partir. Mas uma cama não sabe o que é fugir. Se soldados são menos que um de mim. Contra titãs, minha arte é precisa. Onde eu corto não cicatriza. Sou um gênio que adulta. Olha o beat atrás, mano. Caralho. Sensacional, mano. Até quero, mano. Deixa o like. Prometi que farei acontecer. É que eu jurei que nunca mais ia perder. Caralho, mano, sensacional. Olha esse beat, mano, com essa voz. Eu cheguei a morrer. Meus próprios pés ter que cortar, eu juro. Que um dia vou ser o maior espadachim do mundo. Espadachim no combate, eu sou lenda. Meu corte é profundo pelos ares. Mais de 1.000 titãs posso abater. Minha fama corre pelos mares. Até de Chipucas vão temer. Com minha mente focada, não temo mais nada. Com a mente focada, o meu dom aforre. Quando eu erro no meu spot, eu não posso. Fox Energy, na descrição. Quando eu erro no meu spot, ele chora. Caraca, mano, que beat brabo, mano. Gente, mano, sensacional. Que foi isso, mano? Que tiro foi esse, gente? Caralho, mano.
Olha, às vezes eu me impressiono, mano. Real oficial, tá ligado? Porque o beatzinho da Felícia ali, nossa senhora. Que delícia, mano. Taquero também tá de parabéns. A parte do Zoro dele foi assim, sensacional, mano. Sensacional. Só isso pra dizer pra vocês. Enfim, perco o fôlego, mano. Eu perco literalmente o fôlego. Espero que vocês tenham gostado. Então, gente, deixa muito like. Bota aí hashtag Ben19K. Ajuda o canal, mano. Ajuda a família Nunes a crescer. Vem fazer parte também, que eu aposto que tu não vai se... Ah, não vai se arrepender. Depois não vem dizer que é modinha. Ai, modinha, não vou me inscrever. Se inscreve agora, mano. Vem fazer parte. Tem grupinho no WhatsApp. Tem memezinho. A gente participa dos vídeos aí, das lives. Vai curtir, beleza? Então, deixa muito like. Valeu, falou. E Felícia Taquero e toda a equipe, mano. Sensacional. Continuem. Só isso pra dizer, mano. Os caras são foda. É nóis. Valeu, valeu. E fui.